Leonor, o pai está na Madeira. Tinha mesmo que vir, desculpa. Se ouvires esta mensagem e quiseres ligar, até já. Um beijo grande. Parabéns a você. Há umas palavrinhas antes da grande surpresa? Cecília, estou atrasado. No comment. Uau, que internacional que nós estamos. Não me dias que apanhaste um avião para este fim do mundo sem ter a certeza que ias ganhar. E tu, não devias era andar a entrevista à vedeta? Tu és a vedeta. Cecília? Sim, meu amor. Se te portares bem, pode ser que ainda tu ganhes um prémio. A sério, qual? Uma entrevista em exclusivo. Só nos 10. Promessas. E o público escolheu... Brincar com o Fogo. E para receber a estrela de ouro para o programa mais popular do ano, Brincar com o Fogo, o autor e produtor Ricardo Monteiro. Obrigado. Obrigado a todos. Não esperava por uma destas, sinceramente. Estou verdadeiramente surpreendido, estou contente, emocionado, mas nestas coisas o público é soberano e ainda bem, é a recompensa do nosso trabalho porque nós trabalhamos para o público. Ultimamente, Brincar com o Fogo tem sido acusado de explorar os casos mais sórdidos da vida portuguesa, mas é precisamente essa a realidade que queremos mostrar para que o público a conheça. Obrigado a todos, obrigado mais uma vez ao público. Leonor, o pai adora-te. Obrigado. E creio que ao fim destes anos todos, ele é quem mais merece. Foi sempre um querido. Eu estou felicíssima. Desculpa, é o telefone. Cecília, com licença. Muito obrigada aos dois. Muito obrigada. Calma. Desculpa, desculpa. Cecília, preciso. Calma. O que é que tens? Tenho que ir já para Lisboa. O último avião é à meia-noite. Tu tens carro, leva-me ao aeroporto, querida, por favor. Tenho que apanhar o avião mesmo. Tanta conversa escapas de sempre, não é? Bem, levas-me ou não levas? Levo, claro que levo. Não vá, vá. Posso saber o que é que se passa? O Leonor faz anos hoje. Não devia ter vindo. Prometi que passava o dia com ela. Uhum. As tuas promessas estão ao inferno cheio. Oh, Cecília, por favor. Já chega. Poupa-me, já me basta. A menina faz uma birra, o papá vai a correr? O Leonor é a minha filha e tu... E eu o quê? E eu o quê? Não diz lá o que é que eu sou. Diz, o que é que eu sou? Cala-te! Leonor, atende! Cecília, tu acalmas-te, por favor. O que é que eu sou? Diz lá. Cecília, calma. O que é que eu sou? Diz-me o que é que eu sou. Dá-me o telemóvel. Para com isso. Cecília, para. Para, Cecília, por favor. Se eu perco o avião por tua causa. Olha, agora que espero que o meu marido tenha esperado. Desculpa. Sim, um táxi para o aeroporto, com urgência. Ricardo Monteiro. Obrigado. Eu deixo já. Então é assim? Tenho mesmo que ir embora, Cecília.
altitude of 33,000 feet. In a few minutes' time, we will begin our descent towards Lisbon, where we will be landing on schedule. The weather in Lisbon is clear, 25 degrees centigrade. We hope you enjoy the flight and that we will see you soon again. Thank you and have a pleasant day. Junior é o pai. Olha, cheguei agora, querida. Vou já para casa. Olá, amigo. Você não é aquele que apareceu ontem na televisão? Brincando com o fogo, não é? Senhor Monteiro, é ou não é? Minha patroa farta-se chorar com aquilo. Ainda a semana passada, aquela história... Filha, oh, Leonor, o que é que se passa? Pai, aqui deu-me com umas ânsias... Eu já te deixei um recado no telemóvel. Eu sei que estás zangada comigo, querida, mas por favor, atende. Então, problemas com a menina? Desculpe. O senhor sabe como é. A gente vê nas revistas, não é? Ah, é. Não é que a minha filha fez anos, mas eu estava no Funchal. Ah, pois. Isto, de se ter um pai famoso, não deve ser pera doce. Agora compra-lhe uma prenda, vai ver que ela se esquece logo. Deixe lá. As crianças são assim. Amuam por tudo e por nada. Mas no dia a seguir já se esqueceram. Eu não acredito nisto. Anda lá com a vagonete. Mas eu perdi o colar. Amigo, para aí, cabrão, anda lá com a vagonete. Vou aqui a uma loja, volto já. Para aí. Leonor! Leonor, o pai chegou.
avião. Vou no primeiro voo da manhã. Leonor, é o pai. Olha, cheguei agora, querida. Vou já para casa. Leonor? Leonor? É, você... Sabe onde é que está a Leonor? Eu é que sei. Não sabe? Ora, ora, Sr. Ricardo, desde quando é que a menina Leonor me dá satisfações do que faz? Oh, senhor, o armário está vazio, as gavetas estão vazias, ela levou a roupa toda e você não sabe? Eu ontem não vi. Às terças, trabalho em casa do Sr. Coronel, o quinto esquerdo. Eu estou farta de lhe dizer, Sr. Ricardo. E ela não deixou um bilhete, nada? Não. Das outras vezes, eu... Das outras vezes? Sr. Ricardo, desde quando é que o senhor não fica 2 dias seguidos em casa? Olha, se ficasse, via que... Via o quê? Via... Via o quê? Sim? Olá, Irene. Já, claro que cheguei. Cheguei bem, sim. Que outra vez? Eu vou já para aí. Então, estou à espera. Como é que é? Vi o quê? Se isto é mais uma birra da menina Leonor, eu... O senhor, nada. Eu cá, para mim, ela foi passar uns dias à casa de uma amiga. O senhor levava a roupa toda. Quer que eu faça isto? Ainda bem que chegou. Estão todos à sua espera no estúdio A. Ah, já agora. Tem isto para assinar. Parabéns pelo prémio. Obrigado. Ah, se a minha filha telefonar, ligo-me para o estúdio. Estou à espera de uma chamada dela. Sim, senhor. Obrigado. Imagina um lugar onde tudo pode acontecer, onde a sua vida pode ser... outra vida, onde o medo e a coragem podem fazê-lo ganhar ou perder. Tudo depende de si. E eu estou à sua espera no quarto escuro. Ok, obrigado. É falta tudo. Identificar. Diga só o seu nome, a sua idade e os trabalhos que já fez com o papel à frente. Sara Diniz, 18 anos, fiz figuração na Casa Grande, também fiz um anúncio de pizzas e outro de iogurtes. Sempre tive o sonho de trabalhar em televisão, desde pequenina. Também fiz fotografias para um catálogo de moda. Só mais uma coisa. Trata-se de um formato novo que exige uma participação muito física das colaboradoras. Tudo bem, estou disposta a tudo. Até que ponto? Até que ponto? Sei lá, depende. Não esteja nervosa. Eu nervosa. Ok. Acho que já ouvimos o suficiente. Muito obrigada. A mim não me engana ela. Esta já fez 18 anos, mas há muito tempo. Olá, boa tarde. Aham, finalmente a nossa estrela da tarde. Alfredo, preciso falar contigo. Desculpa lá, querida Irene, mas isto é uma conversa só para homens. Claro. Claro. Só não te esqueças de cuspir para o chão. E coçar a micose. Então, posso continuar? Mas afinal, o que é que querem que eu faça? Nada. Já vimos o suficiente. Nós depois telefonamos. Mas nem me deixaram cantar. Tenho mais candidatas para vir hoje. Mas eu sei fazer muito mais coisas. Se quiserem, posso dançar. Eu até fiz um workshop de dança e tudo. Olha, nós depois telefonamos, está bem? Eu vou ficar aqui. Estou a dizer que vou ficar aqui, pá. Eu estou a dizer que a gente depois liga-te. Olha, eu quero falar com o produtor, ó, senhora. É pá, estou a dizer que quero falar com o produtor. Ok, o que é que se passa? Se é por causa do casting... A minha filha fugiu de casa. O quê? Entra. Isso. Com esta história da Madeira, faltei aos anos dela. Parece que não sabes como é que os putos são. Entra. Ela acaba por aparecer, cansa-se e volta para casa.
Quantos anos é que ela tem? 16, 17? Já tem 18. O que é que eu faço, pá? Vou à polícia. Desparado. A miúda deve estar zangada contigo. Talvez não seja só isso. Dá-lhe uns dias. O melhor é concentrar-se no teu trabalho e esperar. Ela há de voltar. Não, mas eu só lhe quero dar uma palavrinha. Ele agora não pode. Mas eu conheço-me a sério. Acredito, ele também não me importava nada de conhecer melhor. Fazia algum mal falar com o homem, filhos da puta? Mas isto é o quê? Aqui dentro não se falta o respeito a ninguém, percebeu? Guardo o que tem a dizer quando as câmaras estiverem ligadas. Filhos da puta! Sim, bom dia. Sou outra vez o pai da Leonor. É para falar com a Sandra. Sandra? Olá. Lembras-te de mim? Tu estás bem, é? Ok. É isso. Pois vocês andavam sempre juntas, não é? Pois. Não, nada pronto. Maria, venha aqui, por favor. Ah, é? Ah, eu pensei que vocês ainda se viam. Pois. Não, não. Pronto, obrigado. Deus. Alguma novidade? Não. Bem? Maria? Sim. A Leonor costuma trazer amigos cá à casa? Não, senhor. Nunca. Ela sempre obedeceu ao senhor. Certeza que não me está a esconder nada? Não, senhor Ricardo, nada. É da casa do Diogo? Ah, Diogo, és tu. Daqui é o pai da Leonor, o Ricardo Monteiro. É. Olha, tu tens estado com o Leonor ultimamente? Por favor. Sr. Monteiro, como está? A Leonor. Me alivaram um pouco, venho por causa da Leonor. Como é que as coisas estão a correr? Não percebo. As aulas da Leonor? As aulas da Leonor? Sente-se um pouco, sim. Assinada por si. Eu nunca assinei nada. Quando é que isto foi? Eu ainda pensei que fosse uma fase, uma zanga de namorados. A Leonor andava muito desmotivada, Sr. Monteiro. Problemas em casa? Eu nunca assinei nada. Juro que nunca assinei nada. E é pena. A sua filha tinha muito talento. Às vezes vinham umas lágrimas aos olhos quando a ouvia tocar. A Leonor fugiu de casa. E eu pensei que a senhora me pudesse ajudar. Eu? Sei lá. Um nome, um sítio. A Leonor há de ter amigos. Eu tenho aqui uma lista com os contactos dos alunos que faziam parte do curso dela. Pode ser que um deles saiba alguma coisa. Vou-lhe fazer uma fotocópia. Volto já. Thank you.
Esta é a Lúcia. Ainda pensei em tirá-la, mas a Leonor convenceu-me a ter juízo, não foi, Lúcia? Disseram-me que és muito amiga dela. Gosto muito da Leonor, é mesmo uma amiga a sério. Tu não sabes onde é que ela possa estar? Não, a última vez que a vi foi para aí há 2 semanas, quando lhe paguei o resto do dinheiro que lhe devia. E ela estava bem? Estava bem disposta, parecia-me feliz. Mas o que é que aconteceu? Eu preciso de ajuda. Alguém que me possa dizer onde é que ela está? Eu não sei, gostava de o poder ajudar. Já falou com o Daniel. Daniel? É a única pessoa que pode saber alguma coisa. Mas não diga que fui eu que disse. Algum azar? Não, não. O senhor é o pai do Daniel, não é? Eu gostava de falar com o seu filho, se fosse possível. Daniel! Daniel! O quê? Está aqui um senhor que te quer falar. Eu não fiz nada. Tu és amigo da Leonor. Vá para dentro, vá, pai. Qual Leonor? Eu sou o pai da Leonor Monteiro. Tu conheces ou não conheces? Não. Isso já foi há mais tempos, pai. Nunca mais soube dessa gaja, nem quero saber. Desculpe lá. O que é que tu queres dizer com isso? Aquela gaja era tramada. Assim que percebia que alguém gostava dela... Se ela quisesse, eu fazia tudo por ela. Tudo o que ela pedisse. Só que um gajo não aguenta, não é? Aquela gaja era uma agarrada, era uma puta! Oh, pai! Pai! Oh, pai! Eu não quero chatices aqui! Lá por serem da televisão, pensam que podem fazer tudo o que querem! Vá-se embora, seu Monteiro! Sua filha é uma grande puta! Leonor. Não faz que vem a gente. Não me diz já te esqueceste da reportagem em casa de Ricardo Monteiro com a sua estrelinha? Esqueci. Compromissos são compromissos. Luís, é aqui na sala! Fá? Estava a pensar aqui no piano. Não gostas? Mas há aqui uma coisa que eu acho que pode funcionar. Que é o grande aquário. O que é que acha, Ricardo? Olha, Leonor. Leonor! É a tia Cecília! Leonor! Leonor! Uau! Prenda do papá? E ela está onde? Fugiu de casa. Estás contente agora? É por tua culpa. Minha? Se não foi por causa de ti que eu perdi o avião. Deixa de tretas, Ricardo. Se ela fugiu, tu sabes porquê. O que é que tu queres dizer com isso? Olha para este vestido. Ela fez 18 anos, Ricardo. É uma mulher. Deixa tratá-la como se ela fosse uma bebê. Ela é o meu bebê. E tu és uma merda de um pai. É por isso que ela é mimada e chantagista. Luís! Podemos começar? Estou pronto. Doutor Ricardo Monteiro, os nossos leitores aguardam as suas palavras. Relax.
É verdade que o senhor paga aos convidados de brincar com o fogo para aparecerem no programa? Confirma? Não acha que explorar a desgraça humana é uma maneira de tornar a sociedade portuguesa mais desconfiada e paranoica? E a sua filha? Gosta dos programas que faz? Em tempos, falou-se que o senhor abusou sexualmente da sua filha. É verdade? Ponho-te imediatamente fora desta casa. Desaparece-me daqui, por favor. Ponham-se na rua, os dois. Leonor é que fez bem isto embora. Ponham-se imediatamente na rua! Imediatamente fora desta casa! Os dois! Já! Pula daqui! Rua! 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 Fora daqui! Está. Fala, responde. Está. Leonora, estou a começar a ficar farto disto tudo. Se tu me queres dizer alguma coisa, diz. Fala comigo. Não explorei as dimensões deste programa. Ao contrário, muita crítica quer dar a entender, muitas vezes. Brinca-se com o fogo desta maneira, é caso para dizer brincar com o fogo. Que brincadeira é essa? Este telemóvel é a nossa oportunidade, avô. Que oportunidades como esta não se podem desperdiçar. E se a menina voltar? Se a menina Leonor voltar. Esse telemóvel é meu. Inventa as mentiras que quiseres, mas não contes comigo, Sara. Três meses e eles não me deixavam voltar a Portugal. Aí sim, aí percebi o que a minha mãe me tinha feito. Possivelmente haverá muitos filhos em casa a quererem dizer qualquer coisa como esta. E o pai não quer ouvir, a mãe não tem tempo. Fiquem connosco para perceber porque é que existe brincar com o fogo. Não tenho nenhuma mais recente. Aqui comigo, não. Senhor Monteiro, repare. Já fiz 18 anos. É maior. Saiu de casa de livre vontade, nós não podemos fazer nada. Sim, mas se lhe aconteceu alguma coisa. Eu recebi um telefonema estranhíssimo dela. Sei lá, pode ter sido raptada. Ela disse que tinha sido raptada? Não. Sua filha tomava estupefacientes? Não. Que eu saiba, não. É o que todos dizem. A pessoa nunca sabe até ser confrontada com a realidade. Mas o senhor trabalha na televisão, não é? Faz o brincar com o fogo. Devia saber isso muito bem. Desculpe, estamos a falar da minha filha. É da minha filha que se trata. Desculpe. Não, eu ando muito nervoso com isto tudo. Eu não consigo dormir, não consigo trabalhar. Não terá tido uma discussão com a mãe? Eu sou viúvo. Sr. Monteiro, traga uma fotografia mais recente, de corpo inteiro. Agora já sabe, se ela não quiser, nós não podemos obrigá-la a voltar para casa. Boa tarde. Olá. A dona Irene está farta de perguntar por si. Hoje está insuportável. Como sempre. Ah, entretanto, telefonou uma miúda chamada Sara. Acho que anda na escola com a sua filha. Dê-lhe o seu número de casa. Acha que fiz bem? Fez bem. Obrigado. Oh, não se veja. Então, o que é que o traz por cá? Vamos já embora, vim só buscar uma coisa. O que é que eu digo à dona Irene? Ricardo, não precisamos de falar. A Irene anda louca à tua procura. Espera aí, não nos podes abandonar assim. As ideias são tuas. Ela pensa que eu estou aqui. E se ela tem a chave de casa,
O Leonor está em casa. Alfredo, o Ricardo. É melhor não contares com ele. Leonor. Não se lembra de mim? Sou a Sara. Sara? Sou amiga da Leonor. Ah, não foste tu que telefonaste hoje à minha secretária? Uhum. O que é que sabes sobre a Leonor? Não me convida a entrar. Casa. Já cá tinha estado, não? Já, várias vezes. Bem, o que é que me queres dizer? Não? Para mim não há nada. Desculpa, queres beber o quê? A água, a sumo? Não, pode ser do mesmo. Duas pedras de gelo, se faz favor. Vou buscar gelo. O que é que sabes sobre o Leonor? A nossa. Está-se bem aqui. Então onde é que está a Leonor? Se calhar ela não quer que você saiba. Eu posso fumar. A Leonor e eu... temos os mesmos amigos, temos os mesmos gostos, vamos aos mesmos sítios. Até dizem que somos parecidas. Não acha? Não, não acho. Conhece o K50? É uma discoteca, um ponto de encontro. É lá que começamos a noite. Então vamos lá. Oh, mas ainda é cedo. Aquilo só abre mais tarde. Eu ainda nem jantei. Janta-se num restaurante. Vamos embora. Mas eu ainda nem me deixou acabar o whisky. Posso ir à casa de banho? À casa de banho num restaurante. Vamos embora. Só que preciso de dinheiro, a entrada é paga. Não chega. Não garanto nada. Dei muito cedo. Vai! Esteve. Deve ter ido ao túnel. Túnel? Cá 50, túnel é o costume. Onde é que vamos agora? Cá 50, túnel, túnel. Cá 50, cá 50, túnel, túnel. Eu sei onde é que ela está. Vamos sempre em frente. Vamos.
noite. Tudo bem? Oferta da casa. E Leonor? Ainda não chegou. Sara? Linda dama. Oh, seu Monteiro, tenho uma história para lhe contar. Lá para o seu programa. Para brincar com o fogo. Eu e meu irmão temos uma história muito divertida. Estás a gozar comigo, oh, é? Pai, isso dói! Oh, pai, isso gasta-me agora! Vim aqui para poder dançar, vim ver o Leonor. Deixa-me! Cala-te! Larga-me! Ficamos à espera dela aqui. Estúpido! Tinha ouvido falar, mas não acreditava. Ouviste falar o quê? Isto me dói, seu mauzão. Contar tudo à mamã. Oh, miúda, tu queres levar uma putada na cara, é? Se calhar ficou em casa do Pete. Quem é o Pete? É o gajo com quem ela anda a curtir agora. Podemos ir até lá? Eu não estou a ver a Leonor num sítio destes. Se calhar a Leonor não é bem quem você julga. Quem diria, não é? Quem diria? Eu não julguei nada. Só querem encontrar a minha filha. Vai encontrar. Par, é aqui. Eu vou ver se ela está, não saia daqui, por amor de Deus. Quem é que está à minha espera? O senhor Ricardo Monteiro. Está tudo a correr às mil maravilhas. Eu não lhe dizia, vê, você não confia em mim. Vamos ser ricas. Ricas e famosas. Calma lá, não tenho dinheiro. Calma lá. Vocês não querem arranjar problema nenhum. Vamos já acabar com a brincadeira. Calma lá. Então, o que é isto aqui? É pá, calmem-se lá. Mas qual é tu, hã? Temos a mulher da minha mulher. Então, qual é? Oi, tchau, hein? Não estava. Acabou de sair, mas deixou um recado para si. Diz que lhe vai telefonar. Deixou um recado a quem? Ao Pito? Não, Pito não. É o colega da escola. Um colega da escola neste bairro? Ele é assistente social. Estás a mentir, não está? Eu? Tu não és amiga da minha filha. Não pode. A minha filha não pode dar-se com medidas ordinárias como mas tu. Mas eu só estou a tentar ajudar. O senhor está a ser injusto. Sou amiga da Leonor, porque é que não acredita? Sai daqui. É verdade. Porquê é que não acredita em mim, senhor Ricardo? Sai daqui! Fora! Sai daqui! É verdade, ela está comigo no Black Box! É verdade! Na altura, o meu pai estava a trabalhar numa loja de móveis
A loja de móveis pertencia ao Júlio, ao José Júlio. E essa loja de móveis tinha uma cave. E essa cave, o que é que acontecia? Bem, nessa cave... Dava-me repousados. Fazia-me cócegas. Olá, Bruno. Tem calma. Tem um problema. Precisas de mim para alguma coisa, seu Monteiro? Mas às vezes não. Não. Continua a trabalhar. Devia só descansar um bocado. Por desta forma, as emoções. Se não quiseres, não precisamos de explicar o que tu não queiras. Eu só me lembro de me tirar os calções, sentir uma coisa molhada aqui nas costas. E nunca fizeste queixa a ninguém? Nunca falaste com o teu pai? Não, eu contei sempre ao meu pai. Ele não quis saber. Nunca quis saber? Não, nunca quis saber. Esta história mete-me nojo. Indignante. Como é que o pai sabia e não fez nada? É importante, Sra. Abílio, não percebeu. Parece que não mentira. Não quis queixa à polícia? Como é que não tomou uma atitude? Um filho que lhe pede ajuda? Está marcado para uma vida. Minha mãe a chorar fica sempre bem. Se eu fizesse alguma coisa, eu ficava sem trabalho. Agora eu não posso fazer nada. Este? Tenha calma, não deve. Isso dá audiência. Senhora Bíblia, duas vidas destroçadas. E a sua, possivelmente. Que licença. Não é hábito. Não é costume do Ricardo atrasar-se para as reuniões. Deve estar metido no trânsito, não sei. Com licença. De qualquer forma, acho que podemos ir avançando. Estas são as finalistas do casting que fizemos. E estas duas são a minha proposta. E este é o cenário que já está a ser montado no estúdio. Se calhar o orçamento vai ceder um bocadinho. Temos o problema da iluminação infravermelha e da alteração dos obstáculos. Mas isso o Ricardo vai conseguir explicar-vos melhor do que eu, assim que chegar. Entretanto, está a ser montado um trailer na regi, se não se importa. Estás farto da vida que levas? Imagina um lugar onde tudo pode acontecer. Onde a coragem e o medo podem levar-te a ganhar ou a perder. Entra no jogo. Entra no quarto escuro. Então, não tenho a mínima dúvida que o quarto escuro fará um sucesso enorme. Ricardo, não sabia que estavas aqui. Com licença. É muito simples. Três portas. Uma entrada, uma saída e uma morte. Uma morte? Uma morte. Uma porta para onde não se pode sair. Se assim for, perde-se o jogo. Como eu disse, uma entrada e uma saída. Em cada uma delas, uma apresentadora. A primeira apresentadora pergunta quem é, de onde vem. A segunda apresentadora pergunta o que sentiu, para onde vai. Parece-me interessante. Tenho uma ideia melhor. Numa paisagem virtual, procura-se a realidade perdida. Ricardo, estás a fazer confusão, querido. Podemos falar agora do quarto escuro? Labirinto às escuras, à procura de uma vida perdida. Cães abandonados. Meus senhores, Procura-se! É o nome do meu novo programa. Ricardo, posso falar contigo? Podes, claro. Lá fora, se não te importas. Com licença. Estou enlouqueceste. Tens a noção de quanto é que estes gajos estão dispostos a investir? Quanto é que podemos ganhar com este concurso? Isso não interessa. Então, tens ideia de quais estão marcados? As produtoras que já faliram? Alfredo, não tem nervos. Se eu tivesse ficado em Lisboa, percebes?
Se eu tivesse ficado em Lisboa, nada disto tinha acontecido. Neste momento, o Leonor estava em casa, sossegadinha. Para com isso! Não podemos continuar assim, Ricardo. Não posso chegar a meio de uma reunião e mudar tudo assim, só porque te apetece. Estamos no topo, não podemos descansar agora. Estamos a lançar um novo programa. Não vais deitar tudo a perder. Se me quiseres ver, vem ter comigo hoje a Santa Apolónia, às 18 horas. É a tua última chance, Leonor. Mas tu e quem? Eu e a Nina. Há ainda um destes fantásticos presentes. E... Universidade. Sem pagar. Uma boca para o meu pai não ouvir, sabe? Quando te levava para cá? Sim. Incrível. Qual é o sentimento que tu tens perante este homem? Nojo. Raiva. O que é que lhe dirias se o visses, se ele viesse falar contigo? Não sei. Ele está connosco. José Júlio veio para falar contigo. Olha para ti, homem. Eu perdi o comboio. Isto não pode continuar, Ricardo. Eu perdi o comboio. Vais tomar, mas é uma banhoca de água fria, fazer a barba e depois vamos sair, ok? Perdi o comboio. Vamos lá. Não te podes deixar ir abaixo. É lá de voltar. Aqui de Lisa não parece ter nada. Este é o meu amigo Ricardo Monteiro. Tem de vir ao casting do nosso programa. Por acaso o meu sonho é ser atriz. Cantora e atriz. Olha para aquilo, não é um espetáculo.
Não há nada como um biscoitinho de 18 anos. O que é que tens? Vou à casa de banho. Eu vou contigo. Não vais nada. Não preciso de companhia. Bem, trata-se de um formato novo. E não esqueça, não esqueçam que dentro de momentos iremos ter o erotismo e a fantasia de Leonor. Uma menina de escola que gosta de gelados. Sou a Leonor. Tenho tido tantas saudades suas. Eu também tenho tido muitas saudades. Desculpa, pai. Perdoas, não perdoas? Leonor. Leonor. Oh, bebê. Bebê. Leva-me para casa, pai. Quero ir para casa.
frio, está frio, está frio. Um ser limpa. Se não aceitar, eu vou aguardar. Agora de onde? Não. É assim. Ai. Vá, pronto. Agora, xixi. Cama. É bom estar em casa, não é? Maria, hoje não precisa de vir, Maria. Mas tenho certeza, Sr. Ricardo. Hoje é dia de passar a roupa. Nossa, as férias adiantadas, você merece. Ainda por cima, agora que a Leonor voltou. Ai, ela voltou. E está bem? Sim, está bem. E posso ver a menina? Não, agora não. Talvez no outro dia. Espera aqui, sim. Espera aí. Tem aqui o dinheiro do mês. Mas, senhora Ricardo... Toma, aceite. E mais isto. Mas depois é melhor assim. É muito. Não posso aceitar, senhor Ricardo. Como pode, sim, senhor. Nós depois, mais tarde, fazemos contas. Não se preocupe. A Leonor precisa de repouso. Está muito cansada. Não podemos fazer barulho nenhum. Nenhum. Nada. Ah, chaves. A Leonor perdeu as dela. Obrigado. Mas... Obrigado, Maria. Ah, não se preocupe. Obrigado.
senhor, o pai vai às compras. Porta-te bem. Apanhava em flagrante no W. Ajuste de contas no mundo da droga envolve conhecido produtor de televisão Ricardo Monteiro. Era o pior que nos podia acontecer. Logo agora que estamos a lançar o quarto escuro. Não foi bem assim, Irene. Eu estava lá e bem vi que não foi bem assim. Carla, eu não disse para não passarem mais jornalistas. No comment. Quero dizer que não temos nada a dizer, com licença. Isto é demais, Alfredo. Não bastava faltar aos compromissos, fugir às responsabilidades, ainda tinha que nos lixar completamente. Ele fez de propósito. Eu conheço muito bem o Ricardo. Tive a minha dose. O Ricardo anda cansado. Aquilo com a filha... Não é desculpa. E se é verdade que a miúda fugiu de casa? Tu não fazias o mesmo. Ou já te esqueceste? Eram tão amiguinhos nesse tempo. Por que é que a mulher dele se matou? Aquilo já foi há tanto tempo, Irene. O Ricardo precisa de ajuda. Leonor! O pai chegou! Leonor! Leonor! Onde é que ela está? Onde é que está a minha menina? Apanhei-te! Eu não sabia o que vestir, não encontrei mais nada, desculpe. Onde é que ficou a tua roupa? Ficou no comboio, não foi? Estou farto de dizer. Não podes sair de casa, Leonor. Sara. Fica-te muito bem esse vestido. Está muito bonita a minha filhota. Dá uma voltinha para o pai ver. Linda! Vamos tirar fotografias. Vamos lá. Linda! Assim... Assim, ou... Estou bem assim? O que é isto? O que é que tu estás a fazer? Tu porta-te como deve ser, porta-te com maneiras! O que é que estás a fazer? Já para aqui! Aqui ao piano, já! O que é isto? Toca! Isso. Linda menina. Sim, sim. Sim, aqui é a minha menina. Imagine um lugar onde tudo pode acontecer. Onde a sua vida pode ser outra vida. Onde o medo e a coragem o podem fazer perder ou ganhar. Tudo depende de si. E eu estou à sua espera no quarto escuro. Fui bem? Pai... Fui bem. Chega de brincadeiras. Mas fui bem. Vou ficar. Oh, Sr. Monteiro. Ainda não me disse se fui bem. Passa-me os corredores. Isso. Não tenho nada a fazer mal, é assim que eu sei muito bem como é que se faz esparguete. Sabes quem é que ensinou a tua mãe? Fui eu. Olha, vai, é pôr a mesa, vá. E porta-te bem, nada de brincadeiras, não partas nada, hein? Já és uma menina crescida. Uhum.
Barulho foi este? Desculpe, foi sem querer. O que é que eu acabei de te dizer? Trapalhona! Não sabes fazer nada, nada! Sou eu que tenho que fazer tudo. Eu gostava de saber o que é que tu fazias sem mim. Escorregou. O senhor cortou-se. Se isto se volta a repetir... Bem... Vá, come tudo. Não estou com fome. Não estás com fome? Oh, querido, tu não comeste nada durante o dia todo. Não gosto de esparguete. Não gosto? Uma palavra proibida nesta casa. Não. Sim. Sim, pai. Sim, pai. Come, que arrefece. Ai, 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 ai. É sempre a mesma coisa. Sempre a mesma coisa. Não é? Pronto. Não vai a bem, vai a mal. Vá. Isso. Isso. Aprender, vá. Noventa. Noventa e um. Noventa e dois. Noventa e três. Noventa e quatro. Noventa e cinco, 96. Toca piano para o pai. Mas eu não sei. Vá. Toca para o pai. Toca, Leonor. Toca. Não sei. Quem sabe tocar piano é Leonor. Eu não sei. Que disparate é esse? A minha filha sabe tocar piano. Senhor, toca, Ricardo, Leonor. Toca! Quieta! Não. Sim! Sim! Não, por favor, senhor Ricardo! Não sou Leonor! És quem eu quiser! Quieta! Larga! Larga! Já! Já! Quieta! Já! Ai! Não, por favor! Pronto, dói. Pronto, pronto. Por favor, pronto, pronto, é só um dói-dói, só um dói-dói. Vai, já passa. Ai! Ai! Vá, pronto, querido, o pai trata, pronto. Pronto, vá, então.
Sara. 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 Estás aí? Estás a ouvir? É a avó. Avó, o que é que está aqui a fazer? Vá-se embora. Estás bem. Ele não te está a fazer mal. Eu tenho tentado telefonar, mas o telefone dá um sinal esquisito. Deve estar avariado. Eu estava lá em cima, em casa do coronel, ouvi-o sair e pensei que... Estou quase a conseguir. Quase. Já falta pouco. Tem cuidado, filha. Vá-se embora. Ele pode chegar a qualquer momento e não vai gostar. Olha, quem não está a gostar nada disto sou eu, filha. Estou quase lá. Quase. Já falta pouco. Muito pouco. E depois... Depois ele há de fazer tudo o que eu quiser. Tudo. Tem cuidado, Sara. Vá-se embora. Rocketson. Amanhã, em biografia. Finalmente, podemos revelar os nomes das três candidatas selecionadas para apresentar o Quarto Escuro. O programa onde tudo pode acontecer. Onde a sua vida pode ser outra vida. Onde a coragem e o medo podem levá-lo a ganhar ou a perder. A Marta, a Sofia, a Tânia estarão à sua espera no Quarto Escuro todas as semanas. Leonor, onde é que estás? O pai chegou! Leonor? Ah! Olha o que o pai tem aqui para ti! As fotografias! Tão lindas, filha, lindas. Olha, olha para isto. Parece uma princesa, a minha filhota. É linda. Linda, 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 linda. Linda, linda. O que é que foi, amor?
Papá, porquê é que não levou as fotos à produtora? Disparate. Por favor. As fotografias são nossas, o quê? Eu estive a ver na televisão. O anúncio do quarto escuro. Parece que já escolheram as apresentadoras. Oh, mas papá... Eu queria tanto... Querias o quê? Entrar, fazer de apresentadora do programa, o papai prometeu. Eu não prometi nada! Não gosto que vejas os meus programas de televisão. Mas... Não gosto e não quero! Mas eu quero! Não! Estou farta, farta! Farta desta palhaçada, não vem já! Chega! Eu não sou a Leonor, a desgraçada da sua filha, sua Sara, a caixa da Black Box! É tudo mentira, tudo! Não vale nada, você é maluca, vou-me embora daqui! Daqui não sai ninguém! Ai não, sai daqui! Eu quero sair daqui! Eu vou sair daqui! Daqui não sai ninguém. Daqui não sai ninguém. Os dedos. Quero ir ao hospital. Oh, o que é que se passa com a minha menina? Já não gosta do pai? Não tenho pai, nunca tive pai. Que conversa é essa, Leonor? Eu não estou aqui. O pai não está aqui. Pouco clarinho. Abre a porta, Ricardo. Ricardo! Abre a porta, sou eu, Alfredo. Alfredo, agora não. A Leonor está com uma crise. Mas ela está mal? Não está nada bem, não. Queres ajuda? Não. Por favor, ajudem-me! Bem, eu queria falar contigo. Por favor, ajudem-me! Não me fez-te a porta na cara? Eu queria falar contigo sobre as cotas da produtora. Ai, ai, ai! Já sabes o que é que isto significa, não é, Leonor? Ai, ai! É castigo! Pai avisou-te! Eu sacrifico o meu trabalho, sacrifico a minha vida, sacrifico tudo por causa de ti, para tomar conta de ti! E tu fazes-me isto! Tu fazes-me isto! Sara, não se lembra? A neta da senhora Maria ficava lá em casa para brincar com a sua filha. Estava sempre sozinha, fechada em casa. Caluda! Caluda! Aprendes! Pai! Já! Já! Aprendes a bem, aprendes a mal. Sempre a mesma coisa. Ah, isto! Vê se não aprendes já! Assim não dá, Leonor. Assim não. O pai assim fica zangado. E tu não gostas que eu fique triste, não é? Isso é mau para ti. Pensei que você se lembrasse de mim. Tens que me ajudar. Que isto era um jogo. Senão o pai fica triste. Me ajudar a trabalhar na televisão. Pronto. Mas... Pronto, não chora, bebê. Agora você vai ter mesmo que me ajudar, senão... Bebê, não chora. Não diga a toda a gente o tipo de pai que você... Ora, bebê... As coisas que tu dizes, querida... É como quando tiveste sarampo, lembras-te?
as coisas que tu dizias por causa da febre. E os brinquedos que tu tinhas. Tinhas uma boneca que dizia mamã. E tu choravas muito que querias que ela dissesse papá. Oh, querida. Tira a mão! Inferno! Vais voltar ao princípio. Patroteiro, tive um 5. Inferno! És uma diaba, tens que ir para o princípio. Estou quase a ganhar. Estou quase a ganhar. Ok, pronto, ganhou. Vá lá! Mas assim não vale. Eu estou com fome. Não podíamos mandar vir umas pizzas? Tenho portado tão bem. O que tu queres é que eu saia de casa, não é? Tcharam! Pizzaria. Duas, quatro estações, uma delas com queijo extra. E... Leonor, queres gelado? Pode ser de morango. Um gelado de morango. Praça de Londres, número 26, quinto esquerdo. Obrigado. Como é que fazem os comboios? Pouca terra, pouca terra, pouca terra, pouca terra, pouca terra. Não demora nada. Queria dizer que não fui eu, juro que não fui eu, foi o Luís, eu não pude fazer nada, juro-te. As fotos na casa de banho, Ricardo. Era muito importante para mim que soubesses. O que é que se passa contigo? Nada. Meu Deus, como isto está. Que barulho é este? Nada. É uma janela aberta, eu vou fechar. Tá!
Vou mandar alguém para te ajudar. Não preciso de ninguém. Leonor. Está bem. Voltou? Voltou. Queres que eu fique? Não. Já não há mais ninguém. Agora somos só nós os dois. Meu pai nunca mais está ao pé de ti. E vamos dormir juntos. Amanhã o pai conta uma história. What?